gente já tá aqui a parte 4, nem arrumando. Eu vou arrumar, né? Aqui. Vamos lá. Ai, eu me esqueci de fazer o barulho satisfatório do negócio. Eu estou impressionado, mas agora 27. 27? Gente, eu não consigo. Eu já vou logo assistir, não vou nem pintar. Ai, não precisa de mais 27. Tchau. Para de olho sem comer, né? Não, tem que comer tudo, senão você perde. Cansei de me Zaro. Eu não consigo nem chegar perto dele, não. Cala a boca. Inacreditável. Eu tô quase E esse foi o vídeo, gente. Nossa, eu tenho que conseguir. Tchau.